O mundo é repleto de regiões de beleza incomparável, onde a natureza ainda reina suprema e o contato humano é quase inexistente. Hoje, vamos embarcar em uma jornada fascinante para explorar os 10 lugares mais remotos do mundo. Desde ilhas perdidas no meio do oceano até vastas desertas inexploradas, prepare-se para descobrir esses destinos enigmáticos que desafiam a acessibilidade e nos lembram da grandiosidade do nosso planeta. Em décimo lugar, Ilha da Cobra. Se você tem medo de cobras, prepare-se, pois nosso primeiro destino é uma ilha que não é para os fracos de coração. Estamos falando de uma pequena ilha com apenas 0,43 km², localizada ao largo da costa sudeste do Brasil, conhecida como Ilha da Queimada Grande, ou, como a maioria prefere chamá-la, Ilha das Cobras. E o motivo do nome é assustador. A densidade de cobras venenosas é tão alta que, em média, há uma a cada 5 m². E não são cobras comuns, mas sim víboras com veneno extremamente potente. Felizmente, a ilha está a cerca de 32 quilômetros da costa continental, o que evita que essas serpentes mortais cheguem ao continente. A história da ilha remonta a 100 mil anos, quando o movimento das placas tectônicas a separou do continente, isolando seu ecossistema. Ao longo do tempo, diversas espécies foram extintas, restando apenas as cobras, que dominam a ilha até hoje. Um dos habitantes mais notáveis é a jararaca ilhoa, uma víbora que só pode ser encontrada aqui. Seu veneno é várias vezes mais poderoso do que o de serpentes comuns, e uma mordida acidental pode ser fatal, com uma taxa de letalidade de até 50%. Para proteger tanto as pessoas quanto essa espécie rara, o governo brasileiro proíbe a visita à ilha, a menos que seja com autorização especial. Mesmo os pesquisadores que visitam a ilha precisam ser acompanhados por médicos. Tamanha a letalidade dessas serpentes. Em nono lugar, Danakil. Localizada no extremo norte do Vale do Rift, na África Oriental, é conhecida como a cicatriz na Terra. Essa região está situada a 110 metros abaixo do nível do mar e continua a afundar a uma taxa de 1 a 2 centímetros por ano. Contrastando fortemente com as terras altas e temperadas da Etiópia, Danakil é uma das áreas mais baixas, secas e quentes do planeta. O cenário aqui é desolador, composto por desertos, vulcões e lagos salgados, criando uma paisagem que mais parece pertencer a um mundo alienígena. A temperatura média diária é de escaldantes 34,4 graus Celsius. E a região recebe apenas cerca de 100 milímetros de chuva por ano. Milhares de anos atrás, essa área fazia parte do oceano. No entanto, uma crista submarina se elevou, separando a região do Mar Vermelho, enquanto a área de Danakil continuava a afundar. À medida que a água do mar evaporava, formou-se o Lago Azali, um grande lago salgado. O intenso calor e a seca provocaram a separação do sal da água, resultando em uma imensa placa de sal, com centenas de metros de espessura e cobrindo uma área de cerca de 1.200 km². Apesar das condições extremas, o povo Afar continua a viver nas salinas da zona de Danakil, suportando temperaturas que chegam a 50 graus Celsius no verão. Ventos quentes levantam areia e poeira sufocantes, enquanto dias sem vento podem ser tão opressivos que o calor sozinho é suficiente para causar desconforto extremo. Mesmo no inverno, o sol refletido pela superfície do salar pode cegar, e visitantes frequentemente usam óculos escuros para se proteger do brilho intenso. No início do século XX, atividades vulcânicas renovadas moldaram a paisagem, especialmente na área de Dalol. Vulcões, fissuras no solo, fontes termais e de vapor estão espalhados por toda a região, criando um cenário surreal de lava amarela, óxido de ferro vermelho e cristais de sal branco. Essas cores vibrantes e as condições extremas tornaram Danakil um local de interesse científico, especialmente por sua semelhança com o ambiente de Marte. Cientistas estudam a região para entender como a vida pode existir em condições tão adversas.
Além de sua importância geológica, Danakil também é relevante para a história humana. Em 1974, foi descoberto ali o fóssil de Lucy, um hominídeo com mais de 1 milhão de anos. Em oitavo lugar, Ilha Tristão da Cunha. Essa terra é descrita por alguns como um paraíso e por outros como um verdadeiro inferno. Isolada no meio do Oceano Atlântico, trata-se de um território ultramarino britânico, localizado a 2.810 quilômetros da Cidade do Cabo, na África do Sul, e a 3.360 quilômetros da América do Sul. Esse isolamento extremo faz de Tristão da Cunha a ilha habitada mais remota do mundo. O afastamento de Tristão da Cunha não se resume apenas à sua localização geográfica distante. A comunicação com o mundo exterior é limitada. A ilha só é conectada ao continente por um pequeno navio que faz viagens esporádicas a partir da Cidade do Cabo, e há apenas cerca de 9 voos por ano. Esse arquipélago vulcânico tem uma área de aproximadamente 170 quilômetros quadrados e abriga pouco mais de 200 moradores. A vida na ilha é tranquila. Não há a agitação das grandes cidades nem a pressão de um trabalho das 9 às 5. Os habitantes vivem um estilo de vida simples, trabalhando ao nascer do sol e descansando ao pôr do sol. A comunidade é unida e muitos se casam entre si, compartilhando laços de sangue. A infraestrutura é construída em colaboração e as decisões sobre a governança da ilha são feitas em conjunto, criando um ambiente harmonioso. Para muitos, esse cenário pode parecer um paraíso isolado, uma terra pura e intocada. Porém, outros enxergam Tristão da Cunha como um inferno moderno. Isso porque a ilha não possui aeroporto, Wi-Fi ou instalações de entretenimento. A vida ali é profundamente influenciada pelo ambiente natural. As principais culturas são batatas, que dominam todas as refeições dos habitantes. Além disso, viver ali exige paciência e capacidade de lidar com o isolamento. A ilha, sendo vulcânica, também traz consigo o risco constante de erupções. Em outubro de 1961, uma erupção forçou todos os moradores a evacuarem para a Grã-Bretanha. No entanto, mesmo diante desse perigo, os ilhéus não abandonaram sua terra natal. 2 anos após a evacuação, eles voltaram gradualmente à ilha, reafirmando sua conexão com o lugar que chamam de lar. Em sétimo lugar, Montanha Sarisariñama. A Montanha Sarisariñama, localizada na Venezuela, próxima à fronteira com o Brasil, é uma impressionante montanha de topo plano envolta em mistérios e lendas indígenas. Seu nome vem dos indígenas Yekuana, que contam a história de um espírito maligno que habita as cavernas da montanha, emitindo o som Sarisari enquanto devora suas vítimas. Apesar da atmosfera assustadora dessa história, o verdadeiro fascínio da montanha reside em suas características naturais. Diferente de outras montanhas de topo plano, Sarisariñama é coberta por uma densa floresta tropical, situada a 56 quilômetros da estrada mais próxima. O que realmente chama a atenção na montanha Sarisariñama são seus 4 gigantescos sumidouros. O maior desses sumidouros é conhecido como Cima Humboldt, com uma largura impressionante de 352 metros na borda superior e uma profundidade de 314 metros. O buraco se expande ainda mais na parte inferior, atingindo até 502 metros de largura. A cerca de 700 metros de distância está o segundo sumidouro mais famoso, o Cima Martel, que tem 248 metros de profundidade. Esses sumidouros, ambos aproximadamente circulares, foram avistados pela primeira vez em 1961, pelo piloto Harry Gibson, oferecendo uma visão impressionante do ar. Somente em 1974, uma equipe de exploradores conseguiu acessar o interior dos sumidouros. Eles usaram cordas para descer, enfrentando o desafio de subir novamente à medida que os buracos se ampliavam em direção à base. Para facilitar a aterrissagem de helicópteros, a equipe precisou cortar árvores enormes, o que levantou preocupações sobre possíveis danos ao ecossistema único da região.
Durante a segunda expedição, 2 anos depois, completamente preparada, a equipe encontrou um terceiro sumidouro, batizado de Ciudad de la Lluvia, uma caverna de quartzo que é, até hoje, a maior conhecida no mundo. Em sexto lugar, Trincheira Mariana. A Fossa das Marianas é a trincheira mais profunda da Terra e um dos lugares mais inóspitos e misteriosos do planeta. Sua profundidade exata ainda não foi totalmente determinada, pois a imensa pressão da água dificulta as explorações humanas nas suas profundezas. Desde a sua descoberta em 1875, cientistas têm se esforçado para desvendar seus segredos. Estendendo-se por cerca de 20.542 quilômetros, a Fossa das Marianas é mais de 5 vezes o comprimento do Grand Canyon. O que torna esse local ainda mais fascinante é o fato de que ele absorve centenas de milhões de toneladas de água do mar a cada ano, sem que o nível dos oceanos diminua. Estudos revelaram que isso acontece por causa das camadas geológicas no fundo da trincheira, que funcionam como uma espécie de ampulheta, sugando a água para dentro da terra. Estima-se que cerca de 3 bilhões de toneladas de água sejam sugadas anualmente pela trincheira, embora esse valor seja insignificante comparado ao volume total do oceano. Contudo, essa água não atinge o centro da Terra devido à distância entre a camada geológica e o núcleo, retornando ao oceano através do ciclo da água. A profundidade máxima conhecida da Fossa das Marianas, chamada Challenger Deep, chega a incríveis 10.984 metros, o que a torna mais profunda que a altura do Monte Everest. Animais que habitam as profundezas da fossa são adaptados para suportar pressões intensas e sobreviver na completa escuridão. Sem acesso a uma abundância de alimentos, essas criaturas se alimentam de substâncias como metano e enxofre, ou atacam a vida marinha que está na base da cadeia alimentar. Ainda existem muitos organismos nas profundezas da Fossa das Marianas que permanecem desconhecidos para a ciência, tornando essa região um dos maiores desafios para os pesquisadores e um dos mistérios mais intrigantes do mundo. Em quinto lugar, Ilha de Surtsey. A Ilha de Surtsey, localizada no Oceano Atlântico, surgiu de forma impressionante em 1963, após uma erupção vulcânica que durou 3 anos. Desde então, a ilha se tornou um ponto de grande interesse para a comunidade científica, servindo como um laboratório natural para o estudo de ecossistemas que se formam sem qualquer interferência humana. O objetivo dos cientistas é observar como a vida se estabelece do zero em um ambiente recém-criado. Para manter a integridade das pesquisas, apenas um número muito limitado de cientistas tem permissão para desembarcar na ilha. Qualquer outra pessoa só pode observá-la de pequenos aviões. Mesmo para aqueles com acesso autorizado, há um rigoroso controle para garantir que nada seja trazido de fora que possa interferir, como sementes ou outros elementos que possam alterar o ambiente natural. Um exemplo curioso foi quando um tomateiro inesperadamente brotou após uma tuba ser enterrada na lava. Ele foi rapidamente removido pelos cientistas para evitar qualquer contaminação do ecossistema local. Apesar de seu valor científico, a ilha de Surtsey está lentamente sendo corroída pelas águas agitadas do oceano que a cercam. Desde o fim da erupção até hoje, quase metade de sua área original já desapareceu e, atualmente, a ilha perde cerca de 1 hectare de superfície por ano. Em quarto lugar, Ilha Heard e Ilhas MacDonald. As Ilhas Heard e MacDonald são 2 territórios desabitados localizados no extremo sul do Oceano Índico, a aproximadamente 1.700 quilômetros da Antártica e cerca de 4.100 quilômetros a sudoeste de Perth, na Austrália. A Ilha Heard foi descoberta em 1853 pelo capitão americano John Heard, que deu seu nome à ilha. Pouco tempo depois, em 1854, o capitão britânico Wycombe MacDonald descobriu as Ilhas MacDonald, batizando-as com seu próprio nome.
Durante os 20 anos seguintes, caçadores de focas e pinguins reais ocuparam essas ilhas, até que, em 1910, o Reino Unido formalizou a sua soberania sobre a Ilha Heard. No entanto, devido à sua localização remota, ambas as ilhas foram transferidas para a Austrália em 1947, tornando-se territórios ultramarinos australianos. Em 1997, as ilhas foram declaradas Patrimônio Natural da Humanidade, passando a ser rigidamente protegidas. A Ilha Heard é caracterizada por montanhas imponentes, com o vulcão ativo Big Ben atingindo 2.745 metros de altura, cobrindo uma área de 38 mil hectares, grande parte coberta por neve e geleiras. A Ilha McDonald é significativamente menor, com uma área inicial de 100 hectares, composta por rochas e pequenas ilhas ao redor. No entanto, após uma erupção vulcânica, a área da Ilha McDonald duplicou. Em terceiro lugar, Vale do Javari. O Vale do Javari é uma das maiores terras indígenas do Brasil, cobrindo 85.444,82 km², o que o torna maior do que a Áustria. A região é marcada por vastas áreas de floresta tropical e terrenos arados, além de ser atravessada pelo rio Javari, que desde 1851 define a fronteira entre o Brasil e o Peru. Pouco se sabe sobre as tribos indígenas que vivem na região. Estima-se que existam mais de 20 tribos, com cerca de 3 mil pessoas, das quais aproximadamente 2 mil vivem completamente isoladas do mundo exterior. Essas comunidades sobrevivem por meio da agricultura e da caça, e algumas poucas tribos ainda trocam produtos com o exterior, obtendo metal em troca de itens locais. A descoberta dessas tribos ocorreu quando o Brasil estava caçando garimpeiros. Muitos desses garimpeiros brutalizaram indígenas. Foi durante a investigação desses que as tribos isoladas foram reveladas. Em segundo lugar, Ilhas Pitcairn. As Ilhas Pitcairn formam um pequeno arquipélago deserto, com uma área total de apenas 47 km². Esse conjunto de quatro ilhas vulcânicas tem apenas uma ilha habitada, tornando-se uma das menores áreas povoadas do mundo. Desde a fundação do assentamento há mais de 200 anos, em janeiro de 2020, a população da ilha chegou a apenas 47 residentes permanentes. O turismo é escasso, em parte porque não há aeroporto e a chegada de navios é dificultada pela geografia, o que torna o acesso bastante complicado. A escassez de água doce na ilha, sem fontes permanentes, limita a capacidade de sustentar uma população maior. Ainda assim, para os poucos sortudos que conseguem desembarcar, a experiência de visitar Pitcairn é única e inesquecível. A região é uma área marinha protegida e um santuário do céu escuro, onde é possível observar baleias e, em noites claras, contemplar um céu estrelado deslumbrante, com direito até a avistar estrelas cadentes. Além disso, a ilha é famosa por sua produção de mel, conhecido por ser de alta qualidade, graças à população local de abelhas livre de doenças, o que confere ao mel um sabor bastante especial e único. Em primeiro lugar, Ilha Sentinela do Norte. A Ilha Sentinela do Norte, localizada na Baía de Bengala e pertencente à Índia, ocupa uma área inferior a 60 km², mas possui uma longa e fascinante história. De acordo com estudos geográficos, a ilha existe há pelo menos 100 mil anos, e os povos indígenas que vivem ali, conhecidos como sentinelenses, habitam a região há mais de 60 mil anos. Eles são possivelmente descendentes diretos dos primeiros humanos que surgiram na África. Com base em registros fotográficos e relatos de moradores de ilhas vizinhas, acredita-se que a civilização sentinelense permaneceu praticamente inalterada desde a Idade da Pedra. Ou seja, eles vivem isolados do resto do mundo há pelo menos 10 mil anos, mantendo um modo de vida tribal baseado na caça. Esse isolamento prolongado contribuiu para o desenvolvimento de uma aptidão física notável entre os sentinelenses, além de um forte senso de territorialidade. Para os habitantes da ilha, qualquer presença externa é vista como uma invasão,
e eles respondem com ataques letais. Expedições científicas que tentaram desembarcar foram violentamente repelidas. E desde então, a ilha ganhou uma reputação temida. Os nativos atacam até mesmo helicópteros ou aeronaves que sobrevoam a ilha, disparando flechas envenenadas. O veneno utilizado, ainda que de método primitivo, é extremamente tóxico, colocando em sério risco a vida de qualquer pessoa atingida. A Ilha Sentinela do Norte é considerada o último grupo humano conhecido que permanece completamente alheio à civilização moderna. A questão de como lidar com os sentinelenses é delicada. Não se pode forçá-los a assimilar-se nem ocupar a ilha à força. Por isso, a solução adotada pelo governo indiano foi declarar a ilha e seus arredores, numa extensão de 6 quilômetros marítimos, como áreas restritas, protegendo a tribo e minimizando o risco de conflitos. Se gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal. Deixe sua opinião nos comentários. Até o próximo vídeo.